Maravilhoso, foi uma coisa que
caiu do céu pra gente, que foi uma realização que não esperavam pra esse ano. E demos conta do recado e ficamos em terceiro lugar. O retorno foi maravilhoso. O pessoal gostou muito do nosso trabalho e é trabalhar pra manter o nível ou melhor. A ETA já mostrou sua força nesse clipe, né? A ETA mostrou e tem muita coisa por vir. E vamos trabalhar pra manter o nível, como eu disse, pra vocês verem o melhor espetáculo da Lagoa. Então, pra gente encerrar, São João 2022 tá chegando e provavelmente estaremos todos no Arraiá. Como vai ser pra Luiz Henrique viver a emoção de representar ETA São João no concurso alagoano de quadrilha junina? Penso nisso cada dia, tô contando os dias pra isso, porque vai ser uma realização pessoal e voltar a vestir noivo, porque eu já fui noiva muitos anos atrás e eu vou voltar a vestir branco. Que vem esse dia pra eu chorar da alegria e pular com meus companheiros e comemorar várias noites maravilhosas. Eu desejo todo o sucesso do mundo pra ETA São João, que a ETA faça um espetáculo maravilhoso. Ela já mostrou que veio pra fazer um belíssimo espetáculo e que desejo, em nome de toda a equipe TV Balanço, todo o sucesso e pra Luiz Henrique junto com a família ETA São João. E pessoal, você que quer conferir o clipe de Luiz Henrique e Meia Albuquerque, vai aqui no nosso canal que com certeza tá lá. Então já daqui a pouquinho a gente volta com mais bate-papo. Muito obrigado, Luiz Henrique. E fica ligadinho, a gente volta já já. Pessoal, estamos de volta e agora com Niele Lins, que com certeza tem um papel fundamental na quadrilha junina ETA São João. Ela que é musa da quadrilha junina. Fala pra gente a emoção de ser musa hoje da família junina ETA São João. Então, né, gente, é uma felicidade enorme com a quadrilha que tá agora, né, que um pouco, muita gente fala que a quadrilha não existe, mas a quadrilha existe sim, tá 2 anos de aniversário da quadrilha, né, e é isso, minha gente, estamos aqui prontos pro São João, né, e aguardo os próximos capítulos. Como eu falei, tava conversando agora há pouco com o Luiz Henrique, a ETA, em meio a essa pandemia toda, fez sua estreia, mostrou sua força. Como é que tá o coração da quadrilheira Niele Lins para o São João 2022? Ah, gente, tá mil. Eu tava 3 anos parada, 3 para 4 anos paradas. E assim, quando eu voltei, que eu vim para ser a moça da quadrilha, aí já veio a pandemia, né? Mas durante a pandemia, a quadrilha veio ganhando várias coisinhas. Então, assim, o coração tá mil. De quadrilheira, tô louca para dançar, louca para enfrentar o São João. E é isso, gente. Tô muito feliz e muito satisfeita com a quadrilha. Então, vamos aguardar Niele Lins, musa da quadrilha ETA São João, nos Arraiais em 2022. Claro! Ai, claro, todos os capítulos! O que esperar da família junina nesse trabalho maravilhoso que a ETA vem fazendo para os espetáculos que irão acontecer nos Arraiais em 2022? Então, a quadrilha é assim, é uma família, minha gente, só espere amor, só espere ter amor, porque a quadrilha é muito linda. É um amor que a gente tem, todo mundo sente um por outro. Então, assim, é só. Precisa de gratidão pela quadrilha, só isso mesmo que eu falo pra vocês. A TV Balanço esteve junto com vocês, Chiquinho Almeida, gravando o clipe, né, pra o concurso da Lical. Como foi pra você botar aquele figurino e dizer assim: chegou o São João, vou viver a emoção? Fala pra gente. A gente foi muito emocionante, muito mesmo, porque sabendo que nosso colega estava participando, a gente dando o máximo ali, né? Não foi fácil, porque assim, pelo horário que já estava, pelo vento que atrapalhou muito também, mas assim, foi muito, muito bom mesmo participar daquele pedacinho só do Toque de São João, pra mostrar pra vocês. Então, 2022, manda um recadinho pra quem quer assistir ETA São João dos Arraiais. Aguardem, porque a ETA tá pra vir com tudo, viu? É isso aí, pessoal. Essa foi a musa da quadrilha ETA São João, Niele Lins, batendo papo muito gostoso aqui com a gente da TV Balanço. Daqui a pouquinho a gente volta.
Estamos de volta, pessoal, agora com o Elton, com o Chiquinho, que com certeza faz a ETA acontecer de verdade. Primeiro, começar com o Chiquinho. Chiquinho, como é ser presidente da ETA São João nesse momento de pandemia? Trazendo a ETA para arraiar, mesmo de forma remota, mas trazendo a ETA, fazendo da ETA a realidade que é hoje no estado de Alagoas. No começo foi uma dificuldade muito grande, mas hoje, depois da quadrilha de estreia esse ano, hoje eu me sinto realizado como presidente dessa quadrilha que pra gente só vem trazendo felicidade, só vem trazendo alegria, só vem trazendo prosperidade, muita coisa boa pra quadrilha. Então pra gente tá sendo muito satisfatório, pra mim, não sei pelo Elton, ele vai falar por ele, mas por mim tá sendo muito satisfatório ser presidente da Junaeta São João. Acho, não me arrependo jamais, jamais mesmo, de ter criado essa quadrilha junto com o Elton e com o Anderson. 2 anos de aniversário, 2 anos de alegria, 2 anos de ETA São João. Fala pra gente a tua emoção agora de estar comemorando hoje essa data tão especial pra ETA São João. A gente, quando montou a ETA São João, eu acho que eu cheguei até a falar disso ano passado, que a gente propôs 5 anos fazer a ETA São João dar certo. Já estamos no segundo ano, infelizmente a gente não conseguiu ainda dançar nos arraiais, só fizemos pequenas apresentações, mas tá sendo muito bom, tá sendo muito bom mesmo de verdade estar na ETA São João, tá com todo mundo, eu sei que eu tô sempre, a gente tá muito feliz mesmo. Coisa boa, ETA tá no São João Alagoano, estreando de forma remota, mas estreando esse ano. Agora eu vou falar com o Elton. Elton, viver ETA São João é uma alegria só. Então fala dessa alegria, da alegria de Elton de hoje, de estar junto com o Chiquinho, fazendo a realidade que é ETA São João. Então, hoje está sendo nossa festa de 2 anos, né? Então, assim, não existe realização maior do que essa, né? Tipo, pra gente ter conseguido, assim, manter o grupo de pé diante dessa pandemia, né? Tá uma situação difícil, não só pra gente que não saímos ainda, mostramos um pouco do que a gente dá pra mostrar quando tudo voltar ao normal, mas tá difícil pra todas as quadrilhas, mas pra mim é uma realização muito enorme, porque a gente vem desde o nosso primeiro ano batalhando pra que tudo saia devidamente muito perfeito, tudo que a gente faz é pensado com muito carinho pra nossos componentes e pra todo o público que gosta do trabalho da gente, que acompanha o ETA São João e que tem o carinho, que tá sempre mandando energia positiva pra gente. Então, isso é muito gratificante pra gente. Pra mim é uma felicidade enorme. Coração, com certeza, enche de alegria. E mais alegria agora que eu vou fazer essa pergunta pra você. A ETA já mostrou sua força. No concurso legal, foi 2 campeões e 1 vice-campeão. Fala um pouquinho dessa conquista da ETA. Então, pra gente, na verdade, de início, a gente meio que com insegurança, por ser um grupo novo que ainda não deu a cara no São João, só em lives, né? Então, assim, pra gente foi muito gratificante, foi muito emocionante. Independente do resultado, a gente queria muito participar, porque a gente tem um propósito com a ETA, de que é levar a ETA, levar o São João pra todo o Brasil, independente de estar sendo virtual ou presencial, entendeu? Então, pra mim foi muito gratificante esse título, né? Que a gente conseguiu esse ano pra concurso da Legal. E é isso, não tenho nem palavras pra descrever toda essa emoção. E, assim, é a primeira conquista de muitas que estão por vir, que eu tenho fé em Deus, que a gente tá trabalhando pra isso. Então, assim, a gente tem uma direção muito competente, todo mundo super dedicado pra trazer o melhor pra todo mundo. E a gente viu isso, né, com a conquista. Ana campeã, Hillary campeã, Ney e Luz Henrique vice-campeã. Chiquinho, agora fala pra gente o que aguardar, o que esperar, o que a gente deve ficar na expectativa pra 2022 com a ETA São João. Só tem novidade, eu creio que amanhã a gente já lança a inscrição da quadrilha. A gente vai ter ensaio sim ainda esse ano, vai ser uma coisa bem diferente que a ETA quer trazer. Nosso primeiro ensaio. E a gente tá tudo se preparando pro próximo ano.
tá sem muita novidade. É, espero que as pessoas fiquem abertas a receber a ETA São João mais uma vez em 2022. De braços abertos, porque vem muita coisa boa por aí. No concurso legal eu vi Chiquinho diferente do que eu acostumava ver Chiquinho nos Arraiais. Como foi para você fazer aquela performance maravilhosa apresentando a ETA São João para o Brasil inteiro? Olha, ali foi uma coisa de última hora, No dia lá que a gente estreou, né, lá no concurso da FEMAC, eu fiquei muito nervoso, eu conversei com o pessoal, eu chorei junto com o pessoal, eu quase que eu chorava quando eu apresentei a quadrilha. E pra mim foi muito, fiquei muito feliz em fazer isso pela ETA. E foi assim, foi por última hora. Eu tinha botado um texto de início, aí eu imaginei que poderia participar o Luiz Gonzaga, narrar aquele texto, e sei que foi sucesso. Graças a Deus não veio nenhuma crítica. Aí todo mundo acha que eu sou o marcador da quadrilha, não sou o marcador, sou o componente da quadrilha, dançarino mesmo, então o nosso marcador é outra pessoa. Então foi muito satisfatório pra mim interpretar o Luiz Gonzaga na nossa estreia. Elton, agora fala pra gente, né? Chegando 2022 e com fé em Deus vai ter Arraiá. Vai ter quadrilha junina, vai ter ETA São João no Arraiá. O que o público pode esperar de Elton, de Chiquinho, da família ETA São João? Eu sei que eu fiz essa pergunta pra Chiquinho, mas eu quero ouvir de Elton. Então, ano que vem eu acho que vai ser mais um ano desafiador para a ETA, né? Pelo fato de, um pós-pandemia, a gente tentar reerguer e trazer de volta o grupo para cima, né? Tipo, levar o grupo para o público. Então, assim, para a gente vai vir muito trabalho, vai vir muito suor, porque nada feito com muita facilidade, não tem um rendimento, não tem um sucesso muito bom. Então, assim, estamos preparando trabalhos incríveis. A ETA vem com bastante novidade. Podem esperar um espetáculo super grandioso, com bastante inovação. A ETA São João, ano que vem realmente trazendo o tradicional para o mundo junino. A gente está tentando resgatar um pouco do que foi esquecido do nosso São João, entendeu? Então, é só esperar coisas positivas, que a ETA está trabalhando com tudo para que ano que vem seja tudo perfeito. E viva a ETA São João, que com certeza 2022 vai estar no Arraiá fazendo o que ela sabe fazer de melhor. Show, espetáculo, pode aguardar que vem muita coisa boa. Pessoal, daqui a pouquinho a gente volta, não sai daí, porque a festa da ETA São João, segundo ano da ETA São João, tá bombando. Daqui a pouquinho a gente volta. Estamos de volta mais uma vez para vocês, agora com a Larissa, que vai contar um pouquinho para a gente a sua trajetória na Junina ETA São João. Ela que está desde o começo, desde a fundação da Junina ETA São João. Mas primeiro eu quero saber de Larissa, dois anos da família ETA São João. Como é viver isso tudo? Ah, é uma satisfação muito grande, é muito bom, apesar de todo o trabalho que a gente tem, apesar desse São João atípico que a gente viveu esses dois anos sem ter São João, essa pandemia que aconteceu, mas assim, pra gente é muito gratificante ver as coisas que a gente idealiza saindo do papel, a gente vê as coisas acontecendo de verdade. É muito bom, é muito gratificante. Isso com certeza é bom. É bom pegar também, eu vou pegar um gostinho, aliás, nessa sua fala, porque o público que vai assistir as quadrilhas juninas, ele acha que tudo é fácil. Você, como diretora da Junina ETA São João, fala um pouquinho da dificuldade, do trabalho que é organizar a ETA São João. Não é fácil, eu acho que é organizar qualquer quadrilha, né? Porque a gente tem dificuldade até conseguir componente, conseguir patrocínio, a gente conseguir colocar a quadrilha no tablado, são várias dificuldades. A gente tem produção, algumas quadrilhas que tem banda, tem uma dificuldade maior financeira para custear isso. Não é fácil, mas é muito gratificante quando a gente consegue ver tudo realizado no tablado. É muito bom. Então, tudo realizado no tablado, 2022 de volta aos Arraiais. O que esperar de ETA São João? É o que a gente espera, né? A gente espera que tudo se normalize, que realmente o São João 2022 venha com toda a força. E o que esperar da ETA? O que esperar um São João maravilhoso.
A gente está esses 2 anos trabalhando assim, com muita vontade de fazer acontecer, com muita vontade de fazer a ETA surgir de verdade. E a gente está esperando que o São João seja realmente maravilhoso. Então eu quero que agora, Larissa, convide a todos que ainda não faz parte da ETA São João a fazer parte dessa quadrilha, dessa família maravilhosa que é a Junina ETA São João. Pessoal, quem ainda não fez inscrição em quadrilha nenhuma, a ETA está lançando inscrição. A partir de amanhã, dia 25, as nossas inscrições estão abertas. Fiquem ligadinhos nas redes sociais da ETA, que a gente está aí lançando para vocês as inscrições. O primeiro ensaio, que vocês sabem que o primeiro encontro da gente sempre é muito bom. A gente tem festa, tem ensaio. E as novidades vão vir por aí. Fiquem ligadinhos nas redes sociais que a gente tá preparando coisas boas. Que coisa boa! Essa foi Larissa, diretora da quadrilha junina ETA São João. Pessoal, mais uma vez, não sai daí. Tem muita coisa boa a ser mostrada hoje nessa festa que tá bombando. 2 anos de aniversário da família junina ETA São João. Daqui a pouquinho a gente volta. Olá pessoal, a gente de volta mais uma vez agora com esse casal maravilhoso, Helene e Guilherme, que são diretores da quadrilha junina ETA São João, que vai nos falar agora da emoção de fazer parte dessa família maravilhosa que é a ETA São João. Helene, fala pra gente, como é que fica o coração de vocês fazendo parte dessa nova família, a caçulinha do São João Alagoano? É uma emoção muito grande, até porque nós estamos crescendo junto com ela, né? Entramos no primeiro ano, estamos agora no segundo ano. E assim, a emoção é grande, a expectativa que tudo vai dar certo, sim, é enorme. E a ETA está mostrando que tem tudo para ser grande realmente. Por enquanto, segunda divisão. Mas vamos subir. Com fé em Deus, vai dar tudo certo, vocês estarão na primeira divisão, sim, porque a ETA já mostrou o seu potencial. Como foi viver, mesmo de forma remota, sem alegria, sem o calor do público, viver a emoção de ver a ETA dançando? É, sem a emoção do público, eu acho que o público é muito importante. A torcida é muito importante. Sentir aquele calor de Jaraguá, gritando por você, pela sua quadrilha, é emocionante. Mas foi o jeito, a gente não tinha o que fazer. Então a gente fez o melhor que pôde. Em off ali, né? Como é que chama? Na pandemia. A gente fez o melhor que pôde. Mas eu acho que foi muito emocionante. Pelo menos ao retorno que a gente teve de público, o retorno de todo mundo que assistiu. Adorou. Diz que a gente fez tudo muito bem feito. E foi lindo, né? Foi tudo muito lindo. A ETA tá grande. A ETA tá enorme. E de uma certa forma criou aquela expectativa para quem estava assistindo. ETA São João. Só ouvia falar o nome da ETA São João. Né? Como eu estava conversando agora há pouco com o Chiquinho, ninguém esperava que a ETA ia sair e a ETA saiu. A ETA surgiu. A ETA é realidade. Então, o público pode esperar 2022 um espetáculo belíssimo da ETA São João. Olha, a nossa pretensão, não, a gente vai fazer. A ETA vai dar um show. Não importa se é segunda divisão ainda. A gente quer mostrar que a gente tá grande mesmo. Vai ser um show, um espetáculo, assim, muito bonito. A gente tá fazendo tudo que pode para ser uma quadrilha linda. E vai ser. Pelo mínimo que a gente tem mostrado, pelo pouco que a gente tem, né, mostrado, já tá dizendo para que a gente veio. Isso é bom, porque com certeza, como eu falei, a ETA mostrou sua força. Guilherme disse que não queria falar, que tava meio rouco, mas eu vou aproveitar esse momento e pedir para Guilherme, manda um recadinho para toda a família, para cada brincante da ETA São João. Bom, o que eu tenho a dizer para eles é que eles venham, que tudo vai ser maravilhoso. Estamos aqui de braços abertos esperando por todos. E vai ser um espetáculo. Todo mundo vai ficar de boca aberta. É isso aí, pessoal. O Guilherme disse que estava rouco, mas ele não estava rouco, não. Ele estava escondendo o jogo. Pessoal, daqui a pouquinho a gente volta. Obrigado, Suelene. Obrigado, Guilherme, por esse bate-papo maravilhoso. E daqui a pouquinho a gente volta, pessoal, com mais festa da ETA São João. Segundo ano dessa quadrilha maravilhosa. A festa está bombando. Não sai daí. Daqui a pouquinho a gente volta. E aí, pessoal, estamos de volta agora com Dudu, com Fabiola, mais um casal de diretores dessa quadrilha maravilhosa que é a ETA São João. Vou começar aqui com Dudu. Dudu, fala pra gente. 2 anos de ETA São João. Você, pra você,
como é viver 2 anos dessa quadrilha maravilhosa? É excelente, né? Assim, apesar dessa pandemia, 2 anos sem São João, literalmente, mas assim, a vontade de fazer, de realizar e fazer acontecer é enorme. Tanto é que nós estamos vivendo esse momento agora de curtição, de aproveitar e tentar trazer um pouco desse ano perdido, foi passado aí, mas vamos aproveitar e que venha 2022. E com certeza 2022 as expectativas são para que todas as quadrilhas estejam no Arraiá. Então já adianto e te pergunto, viver ETA com o calor do público no Arraiá, como vai ser para esse coração quadrilheiro? Estamos esperando assim... fazer nosso espetáculo, trazer muita emoção pro pessoal aí e reviver toda a tradição de São João, reviver todas as coreografias. A gente tá trabalhando muito com isso, é um objetivo nosso, é uma quadrilha nova, é uma coisa que a gente, nós tentamos assim, resgatar o que estava assim, até então, perdido, mas com certeza a ETA São João vem para deixar seu nome para sua marca. Fabíola, agora fala pra gente, viver ETA São João pra Fabíola, viver o Arraiá, viver o São João com essa família linda, como é que tá o teu coração? É realizar o sonho do São João na vida real, né? Quem tem um desejo de dançar, de curtir o São João, literalmente, como é o São João, vem pra ETA e vai curtir muito. 2 anos de ETA, como é que tá a festa hoje? A festa tá super animada, tá trazendo muita alegria, muita esperança, muita expectativa, né? Pra 2022, que a gente vem trazendo muita alegria com a ETA. São João 2022 é na ETA. Então agora eu quero deixar com o Dudu para fazer o convite. Você que tá dizendo vem pra ETA, convida agora todo mundo para vir pra ETA. Pessoal, vocês não percam essa oportunidade. Quadrilha Junina, ETA São João 2022 vai arrebentar no salão. Venha pra ETA, não perca. ETA 2022. Beijão. ETA, coisa boa, pessoal. Esse foi o casal Fabíola e Dudu, diretores da Quadrilha Junina ETA São João. Fica ligadinho que daqui a pouquinho a gente volta. Já vem se organizando, a gente já tem alguns projetos
Já temos algumas agendas com alguns secretários de cultura para que a gente já possa levar esses projetos que a gente tem para trabalharmos 2022 com um trabalho diferente, organizado, para que a gente leve as quadrilhas juninas ao patamar que elas merecem, com respeito, com dignidade, com a precisão que eles precisam receber do público, dos lugares que sejam estruturados, com som de qualidade. A gente precisa levar isso para as quadrilhas juninas. Agora, presidente, fala pra gente, como foi estar à frente da Liga nesse período pandêmico? Muito difícil, né? É um período que você não consegue realizar muita coisa. A gente tinha várias ideias, vários projetos, mas infelizmente a pandemia nos restringiu. Mas acreditamos que em 2022, após as eleições, se a gente se reeleger, a gente possa dar continuidade ao nosso trabalho. E apesar da pandemia, a Liga exerceu o seu trabalho, fez muita coisa ainda, trazendo emendas para a entidade que nunca alcançou tê-las, e o trabalho não parou. É mais difícil você fazer um trabalho com a pandemia do que um trabalho normal. Washington, presidente da Liga, acabou de falar: se nós nos reelegermos, então você será candidato à reeleição da Liga de Quadrilha Junina. Sim, sou candidato à reeleição, até porque a gente não conseguiu implantar todo o nosso trabalho. Existem várias ideias e foi barrada por conta da pandemia. Mas a gente tem a ideia e vamos nos propor nosso nome de novo para a candidatura. E se a gente chegar à presidência de novo, a gente vai dar continuidade nos nossos trabalhos em 2022 e 2023. Quem com fé em Deus será no Arraiá, não é isso? Será no Arraiá. Assim o governo nos permita a realizar os concursos, a realizar as apresentações, onde a gente mais gosta é ter o público ao nosso lado. É o calor humano de aquelas apresentações, onde a gente, mesmo que não ganhe o concurso, mas a gente sai aplaudindo do local. É isso que satisfaz o quadrilheiro. Não é só o resultado final. Então, aproveita agora as telinhas da TV Balanço e deixa o teu recado como presidente da entidade Lical para todos os quadrilheiros do estado de Alagoas. Eu deixo aqui a minha esperança que tenhamos um grande São João 2022, onde a gente possa realizar tudo que a gente não realizou durante esses dois anos. Que a gente possa levar um São João diferente, organizado, bonito, como só as quadrilhas de Alagoas sabem fazer. É isso que a gente tem que estar trazendo. A esperança para que a gente viva dias melhores. É isso aí, pessoal. Esse foi o Washington, presidente da Liga de Quadrilhas Juninas. Fica ligadinho que daqui a pouquinho a gente volta. Pessoal, como eu falei para vocês que a gente ia voltar, estamos de volta agora com ela, Leona Moica. Ela que com certeza representou muito bem no último concurso lá da Junina Xodó e Chamego, a família junina Eta São João. Leona, fala pra gente como é viver a família Eta São João pra você. Ai, primeiramente, boa noite. Ai, gente, é maravilhoso porque eu tô cercado de amigos, cercado de pessoas que são do meu ciclo, que são da minha convivência, então a gente se sente em casa, entendeu? Eu me sinto em casa. A Eta São João é a minha casa, entendeu? Agora eu quero saber de Leona. Vem outros concursos para que Leona represente como representou tão bem a Eta São João, como foi lá no concurso na cidade de Rio Largo, o último concurso que a Janina Chantal Chamigo realizou? Concurso, eu creio que não. Mas tem Leona no tablado, vou dançar sim, de Leona no São João ano que vem. Então, fala pra gente, como é viver Leona e Eta São João? É babado, viu? Porque a Leona, ela tá mais presente na Eta do que o Leonardo, que sou eu de menino, entendeu? Eu acho que a Leona tá 20 horas e o Leonardo tá 4. Então a Leona é mais Eta do que eu mesmo, entendeu? Eu quero saber agora de você o seguinte. A Eta, em meio a toda essa pandemia, ela fez a sua estreia. Ela dançou. Ela foi aos arraiais. Mesmo sem alegria, sem o calor, sem aquela temperatura, sem aquela magia do público. Mas como foi pra Leona ver Eta dançando, ver Eta estreando? Ai, foi mágico. No dia da estreia eu não pude estar por problemas pessoais, mas eu estreiei com a Eta em outra apresentação. E assim, foi maravilhoso.
tipo assim, a gente esperou tanto e para as pessoas podem não ter sido muita coisa, porque não foi uma estreia para o público num tablado, mas para a gente foi muita coisa, porque era muito esperado por tudo. Então, você já falou pra gente aqui que vai viver Eta São João como Leona. Então, manda o teu recado agora pra quem tá nos assistindo nesse momento do que esperar de Leona Moita e de Eta São João. De mim, as pessoas, quem me acompanha, me conhece, já sabe que eu sou uma caixinha de surpresa sempre. Então, esperem muito close no tablado. E da Eta, eu acho que a gente já mostrou. A gente não precisa falar mais nada, a gente já mostrou mais do que tinha que mostrar. E vocês sabem que vai ser babado, né? Então, aguardem o São João, que Eta São João tá aí. É isso aí, pessoal. Essa foi Leona Moica, ela que representou, né, a musa da Junina Eta São João no concurso em 2019, realizado pela Junina Xodó e Chamego lá na cidade de Rio Largo. Fica ligadinho, daqui a pouquinho a gente volta. Yeah.
por esse bate-papo maravilhoso. Pessoal, fica ligadinho que a festa da ETA São João com certeza tá bombando. Obrigado mais uma vez, hein? Daqui a pouquinho a gente volta. Pessoal, voltamos novamente agora com ela, Hanna Vasconcelos. Eu vou começar diferente. Hanna, estivemos juntos fazendo aquele clipe maravilhoso. E vencedor. Sururu Fresco. Que música maravilhosa. Que espetáculo lindo você deu. E como você falou, se saiu campeã. Como foi pra Hanna viver tudo isso? Aí, é muito satisfatório quando a gente batalha, estuda e quando a gente vê o resultado, ele ser vitorioso. Mesmo que não fosse a vitória do júri, mas fosse a vitória do público, que todo mundo amasse, isso já é muito satisfatório. Eu quero primeiro agradecer também. Obrigado pela força, obrigado pelo apoio, pela disponibilidade. Vocês foram incríveis com a gente, de verdade. Se disponibilizaram 2 dias para estar junto com a gente, fazendo da melhor forma. Na edição, sempre nos comunicando, ó, ficou assim, vamos lá, vamos ajeitar isso, vamos fazer aquilo. Então, obrigada de coração, de verdade. E desejo que muito sucesso cada vez mais a TV Balanço. Por sempre estar apoiando o movimento cultural, o movimento de dentro do nosso estado. Esse é o papel da TV Balanço, que com certeza, como eu falei para você, a gente faz com muito carinho para ajudar os grupos que hoje não têm tanta visibilidade. A gente está trazendo esses grupos para serem vistos. Que bom que o clipe de Hanna se saiu vencedor. Como é para Hanna viver ETA São João? É desafiador também, porque esse ano a Hanna usou a ETA São João como um laboratório. Porque sempre é Anderson, Anderson, Anderson. Esse ano foi o São João da Hanna. Então hoje eu não podia ser diferente. A Hanna vir encerrar o ciclo desse ano tão maravilhoso. E são 2 anos apenas, mas que a gente já colhe frutos incríveis. É uma quadrilha de segunda divisão, uma quadrilha que tem muito trabalho, muita dedicação para que nos próximos anos a gente possa fazer cada vez melhor e colher frutos maravilhosos. Então, como você falou, foi o ano de Hanna. Como é viver Hanna plenamente no São João? Maravilhoso, maravilhoso. É difícil, trabalhoso, porque a gente sabe que toda transformação leva tempo, tem gasto, tem tudo isso. Mas no final de tudo, é muito satisfatório. Satisfatório demais. Agora fala pra gente também viver Hanna com figurino da ETA, dançando São João, estreando pela ETA em meio a toda essa pandemia. É incrível, porque a gente queria ter o contato com o público, mas não deu, mas da mesma forma a gente representou todo o restante do grupo. Foi a sensação, sabe, dizer assim, poxa, agora a gente vai começar realmente de verdade. Porque no ano anterior a gente só tinha feito uma live. Então esse ano a gente pôde se apresentar, a gente pôde dançar, e foi algo incrível, incrível, incrível. A gente quer que chegue logo a liberação para que a gente possa dançar pro público, sentir essa energia e ser retribuído da melhor forma possível. E pra gente fechar agora, fala pra gente, 2022, o que esperar de ETA São João? Sempre esperar o melhor, sempre esperar muita dedicação, muito esforço no que a gente tá fazendo. A gente tem uma linha que é a gente sempre se superar. Não é que a gente precise ser melhor do que ninguém, mas a gente tem uma superação própria. Então a cada ano a gente superando para fazer o melhor para os nossos componentes, para quem assiste a ETA São João, para que isso seja mais gratificante para a gente, independente de resultado de concurso ou qualquer coisa. Então, posso esperar sempre o melhor, muita dedicação, muita garra e muita força, com certeza. Gente, só tenho a agradecer a Hanna, a toda a família ETA São João, pelo acolhimento com a equipe da TV Balanço, e dizer mais uma vez e reforçar, estaremos sempre à disposição de vocês. Quando precisar, pode ligar e a gente vai estar junto mostrando trabalhos maravilhosos que a ETA vem realizando. Pessoal, fica com a gente que daqui a pouquinho a gente volta. Olá pessoal, voltamos agora, estamos com ela, Hilary Vieira, rainha da Junina ETA São João, que agora vai bater um papo muito legal com a gente aqui da TV Balanço. Hilary, primeiro que tudo, como é que tá o seu coração? 2 anos de aniversário da Junina ETA São João, fala pra gente. Primeiramente, pessoal, que bom revê-los, né? Meu coração transborda alegria e felicidade por poder estar aqui depois de 2 anos, com tudo que tem acontecido, né? Então a gente poder estar junto para confraternizar um pouco é muito emocionante, muito gratificante poder rever a turma, que todo mundo sabe é uma quadrilha que ainda não viveu o São João de fato, por tudo que vem acontecido, mas é muito mágico estar aqui, tá todo mundo brincando, todo mundo curtindo,
ter vocês aqui. Obrigada mais uma vez por estarem aqui, viu? E a gente sempre que a ETA chamar, a TV Balança vai estar aqui fazendo essa cobertura, fazendo o clipe, mostrando esse trabalho maravilhoso que é o trabalho da ETA São João. Que em meio à pandemia fez a sua estreia de forma remota, mas sim sua estreia, viveu um pouquinho a emoção do São João no Arraiá. Fala pra gente como foi pra Hillary viver tudo isso. Foi uma experiência única, diferente, né? Porque eu acostumada a estar com o calor do público, no tablado com o público, a gritaria. A gente hoje, esse ano, teve de forma diferente live. Não teve aquele calor, aquele aplauso, aquela gritaria. Foi uma coisa diferente, mas foi muito feliz, foi muito bom. E poder estar mostrando o que a gente gosta de fazer. Então foi importante demais, foi muito, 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 muito legal. Nós da TV Balança estivemos com você na gravação do clipe. A gente viu uma Hillary determinada. A gente viu uma Hillary que com certeza tem um pezinho no chão, tem os seus objetivos para conseguir conquistar tudo que ela almeja. E com a ETA São João, que Hillary esperar? Dando uma pausa, né? Dando a pergunta que você fez, eu queria agradecer por você ter a disponibilidade, toda a sua equipe. Foi incrível, gente. A melhor coisa que a gente possa fazer é ter uma equipe que nos ajude, que estejam lá disponíveis. O Antônio ficou lá com a gente o tempo todo, ajudando. Olha, faz assim, faz assado, e o resultado não poderia ser diferente. Fui eleita a melhor rainha de Alagoas com um vídeo gravado pela sua equipe. Muito, muito, muito obrigada. E que Hillary esperar? Eu ainda estou me moldando no São João, mas esperar uma Hillary pé no chão, que vai fazer o que está dentro do meu coração. Não vou me moldar aos padrões de outras pessoas, não. Eu vou fazer o que eu gosto, o que eu amo, que é dançar pé de São João de forma natural e leve. É isso. Então, com certeza, vamos ter uma Hillary totalmente extrovertida e aberta para o público nos arraiais em 2022. Com certeza, viu? Todo mundo que chegar, é abraço, é beijo, é tudo. Porque ano que vem, se Deus quiser, todo mundo já vai estar vacinado. Vai estar todo mundo no Aue, nos empurra e empurra. E segura a ETA 2022. Segura a ETA 2022, viu? Hillary, muito obrigado por esse bate-papo maravilhoso. Gente, eu quero aproveitar também aqui, agradecer essa família linda que é a ETA São João, agradecer Hillary que nos recebeu lá na sua casa muito bem, com a simpatia, com essa alegria que vocês estão vendo aqui, pessoa maravilhosa. Nós da equipe TV Balanço é que temos que agradecer a vocês por esse espaço maravilhoso. Muito obrigado mesmo, de coração. Pessoal, fica ligadinho porque a festa da ETA tá bombando e daqui a pouquinho a gente volta. Obrigado, Rio. Beijo, pessoal. Mais uma vez, muito obrigado a vocês. ETA 2022, aguardem. Segura! Olá, pessoal. Voltamos mais uma vez e olha que eu encontrei aqui Emerson Cultura.L, ele que com certeza é o pioneiro das divulgações dos trabalhos das quadrilhas juninas aqui no estado de Alagoas. E eu começo com você, Emerson, já pedindo para você anunciar para as pessoas que lhe acompanham, que lhe seguem, quando Cultura.L vai retornar seus trabalhos. Então, após 2 anos, né, parados, mediante pandemia, a gente está voltando agora em novembro. Dia 10 de novembro é o nosso retorno, já tem evento marcado para o nosso retorno e a gente está nessa loucura, né? Porque foi um dos primeiros portais aqui de Alagoas, a gente precisou parar, né, devido à pandemia, mas a gente está voltando. Cara nova, tudo novo, é isso aí. Nós da TV Balança vem acompanhando o Cultura.L nos podcasts. São bate-papos maravilhosos. Como é para Emerson do Cultura estar realizando esse projeto dos podcasts aqui no estado de Alagoas? Então, o nosso podcast é o primeiro cultural de Alagoas. E aí é muito difícil. Eu não vou falar para você que é fácil, porque a galera, ela não está preparada para ouvir sobre a cultura. Pouquíssimas pessoas valorizam quando a gente fala de cultura. Muita gente gosta de fofoca, confusão, mas a gente está aí, na persistência. Porque o nosso foco é a cultura, né? E tem muita coisa para ser mostrada, muita coisa para acontecer. E a gente tá na luta, né? Podcast começou e vai voltar agora dia 10 de novembro. Novo podcast. Coisa boa, coisa maravilhosa. Você trouxe para os podcasts artistas maravilhosos.
Como foi para Emerson estar realizando esse projeto com artistas maravilhosos? Maravilhoso, né? Porque eu agradeço imensamente aos meus amigos, meus parceiros que aceitaram o convite. E vou lhe dizer ainda mais, agora novembro, as pessoas não vão acreditar quem vai sentar na cadeirinha ao meu lado, porque vem muita gente, que é muito importante, não só para Alagoas, mas para o nosso Nordeste. Isso é coisa boa, isso é cultura, é a nossa herança, é a nossa essência. E Emerson, como eu falei na abertura desse bate-papo, é o pioneiro aqui no estado de Alagoas. Então, Emerson, fala agora para todos os seus seguidores, né, como é viver, como é sentir, como é fazer o Cultura.L. Eu me arrepio. Quando fala de Cultura.L, faz parte da minha alma, da minha vida. A gente começou, não tinha ninguém, a gente começou do zero. E é muito difícil manter esse projeto em pé. E eu agradeço imensamente a todas as oportunidades que me apareceram e dizer que eu não me importo de ter outros parceiros, porque o sol brilha para todos. Tem espaço para todo mundo, que criem portais, que façam atividades como a de vocês, porque todo mundo não dá conta, um só não dá conta. Tem espaço para todo mundo. Meu amigo, eu quero te desejar todo o sucesso do mundo. Parabéns, Cultura.L. Você sabe do carinho que eu tenho, não só por você, mas por todo o seu trabalho. Muito obrigado mesmo de coração. É isso aí, pessoal. E a gente vai encerrando por aqui com ele, Emerson do Cultura.L. Vamos embora para a festa da ETA São João. É isso aí, pessoal. Que pena que estamos encerrando o nosso programa de hoje com a festa de aniversário do segundo ano dessa quadrilha maravilhosa, ETA São João, que de forma remota estreou sim no São João, né? Não com aquele calor, com aquela alegria, como vocês ouviram aqui o pessoal da ETA falando, que eles gostariam de ter, que é o calor do público, aquela energia. Mas mostrou a sua força e aguarde que com certeza 2022 a ETA vem com certeza com um grande espetáculo. É isso aí, pessoal. Hoje, aqui no aniversário da ETA São João, com o nosso programa, o nosso quadro, para você que com certeza é inscrito e acredita muito no trabalho da TV Balanço. A TV Balanço mostrando a cultura lagoana. Até o próximo programa, se Deus quiser, quarta-feira, às 19 horas. E a gente vai ficando por aqui, deixando para vocês o nosso carinho e o nosso abraço. E os nossos agradecimentos a cada um de vocês que é inscrito aqui no canal. Gente, obrigado mesmo de coração e quarta-feira que vem estaremos de volta. Tchau, tchau.